Brasil, que chega a 70 metros de altura. Tá ok, disso todo mundo sabe. Mas e a história de como tudo isso começou? Vocês sabem? A história da fogueira gigante de Jataí começou em 1977, por iniciativa do então prefeito José Jorge Leite, pai do ex-prefeito Heraldo. A primeira fogueira foi construída pelo professor Manuel Chances Gabriel com seus alunos. Essas duas mulheres foram umas das alunas que ajudaram a construir a fogueira, na época. A 48ª Festa da Fogueira de Jataí ocorre no Grande Parque da Fogueira, onde promete diversão com shows, rodeio, cavalgada. Neste ano de 2025, os shows ficam muito mais agitados. Na sexta-feira, Felipe Rodrigo, logo após Gerai Uai. No sábado, Israel e Rodolfo, logo após João Nelore e Texano. No domingo, Guilherme Benuto e logo após Jadson e Jadson. E o mais importante da noite, a queima da maior fogueira do Brasil.